Yona. Que eu vou fazer? Eles queimaram tudo. Yona ainda pode estar viva. Genji disse que Yona estava na árvore sagrada. Sem armas. Vou ter que ficar escondido. Que merda. Tem uma tempestade vindo. Melhor achar a Yona logo. Onde que eu tenho que ir, mano? Mas achei um loot. Eita. Meu Deus do céu, mano. Esse cara tá vindo correndo daí, velho. Cadê a mina? Tá na onde, velho? Aqui. Deus, mano. Bate vento do caralho. Tá de brinques, mano. Ah, mano, que chatice da porra, mano. Dá até desgosto jogar esses negócios assim, velho. O chato do caralho, mano. Dá a ver, mano. Olha que tem merda. Tempestade vindo. Melhor achar a Yona logo. Como que eu vou achar alguém aqui nessa porra, irmão? Fala pra mim, caralho. Por onde que eu vou passar aqui essa porra? Eu vou achar quem aqui nesse caralho? No meio dessa doença aqui. É louco, caralho. Meu Deus, onde que o vento tá apontando essa porra, velho? Como que eu vou passar aqui, mano? Meu Deus do céu, mano.
Onde que é essa? Que inferno, mano. Não chega logo nessa porra, mano. Saco, velho. Que parte chata do caralho. Que bagulho desnecessário da porra, mano. Eu não sei pra que essa putaria do caralho que os caras inventam, mano. Ai, porra. Vai, caralho. Cadê a mina? O que aconteceu, velho? Meu Deus do céu, mano! Faz negócio desse comigo, não, mano! Tá de brincadeira com a minha cara, irmão! Que porra é essa, mano? Ah, se fuder, mano! Ah, mano, tá de brincadeira com a minha cara esse bagulho, irmão. Não é possível. Porra. Corre, caralho. Vai, mano. Eu já perdi a paciência já, mano. Vai se fuder, mano. Que bagulho chato do caralho, mano. Isso aqui não é, mano. Isso não é stealth, não. Isso é jogo de otário, mano. Isso é jogo de babaca. Só um trouxa que joga um jogo desse, mano. Puta que pariu, mano. Tem um cara de quem joga Five Nights, mano. Pra jogar essa merda do caralho aqui de ficar se escondendo dos outros, vai tomar no cu. Que bosta, viu, mano? Não. A Iona não está aqui. Mas essas pessoas. Os mongóis devem ter reunido elas. Aí anda, doido. Vai, anda, mano. Anda, caralho. Contemplativo demais. Mas sem ferimentos. Não tem nenhum ferimento. O cara tá muito bem. Zero bala. É só fazer um ritual de necromancia que ele volta ao normal. Na mesma hora. A Yuna. Não, não é ela. Cheiro de acônito. Os mongóis aprenderam a fazer um veneno. Agora estão usando ele contra nós. De novo, mano. De novo, esse cara vai ser. Ah, não, velho. Posso perder eles na tempestade. Se sequestrado de novo, cara.
Ah, muito obrigado, passarinho. É uma ótima hora para você aparecer. Nossa. Meu Deus do céu, viu, velho? Isso é um inútil mesmo. Isso é um inútil. Ele vai ser sequestrado de novo. Ele vai ser sequestrado de novo, cara. Yuna. Não é possível, não existe não esse Deus Ex Machina não, mano. Que ser supremo é esse que fica salvando esse cara, mano? Tá tirando, mano. Aí fora, cara, que dá um problema desse aí, mano. Os caras não matam ele quando tem chance nenhuma vez, velho. Tá, é louco. Não sei quem é mais burro, se é ele que toda hora cai nas ciladas, se é os caras que não passa ele logo, mano. Achei que não fosse acordar. Então somos dois. And I just can't take myself away. And I listen to my take it away. Mas devem ter aprendido a fazer. Devem ter testado no povo de Kim. Quem te interessa? Eu vi famílias vomitando muito sangue. Só há um jeito disso acabar. Matar Koto Kan. Ele partiu com um exército para uma fortaleza na costa. Porto Izumi. Costa do Sawipe. Precisamos nos preparar por lá. Vou achar um lugar. Suas coisas estão no baú. Aguardo você na fila de vigia. Demorou já para chegar com meus bagulho. Vai pedir um dragão elétrico. Não vou fazer doação nenhuma pra ninguém agora não. Eita, pô, deu ruim, velho. Mais tempo. Elimina, foda-se. Vou tentar fazer alguma coisa agora. Três torres do mago, vamos ver. Ridículo você, cara. Ai, ai, viu, vem. Era just can't take uma torre do mago. Só tem uma torre do mago aqui na entrada? Tem três torres do mago aqui, mano. Pega as três. Descansa um pouco aí, doido. Daqui a pouco a gente joga. Vou pegar três torres do mago aqui. Ramelão da porra mesmo, viu? Mary Sue, Deus Ex Machina.
Pega a torre do mago, pega a torre do mago. Pega. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus, velho. Que coisa horrível. Toma a torre. Vou pegar essa torre que tá faltando. Nossa, mano. Pega inferno. Ah! Quero pegar uma porcentagem. Tenho que achar Yuna. Cavalo, mano. Meu Deus, pra onde que eu tenho que ir, cara? Acho que encontrei um lugar melhor. Suba lá e olhe para a montanha.
um esconderijo, em algum lugar na montanha. A pagoda de Jodaku é protegida, defensável e ao alcance da fortaleza do Khan. Só tem um problema. Ele é dos mongóis. Isso é fácil. Vamos até os cavalos. Sai daí, velho. O que houve com seu cavalo? Enquanto eu fugia, os guardas do castelo atiraram. Eles mataram ele. Sinto medo. Vamos usar esses, por hora. Nossa. O cavalo tá só a lepra, velho. Olha isso. Então tá caindo aos pedaços, velho. Carai, mano. Essas pessoas são de quem? Não sei. Os mongóis incendiaram muito. A cidade. Se tivéssemos enfrentado eles e não uns aos outros. Por que você se rendeu? Não podia deixar que te levasse. Meu tio precisava culpar alguém. Eu era a primeira opção. Ele tentou me proteger para cumprir seu dever ao Shogun. Eu me rendi para você fugir ao norte e seguir os rastros do Khan. Shimura é um tolo por voltar-se contra você. Ele me queria como um filho. Eu destruí o sonho dele. Por ter feito a coisa certa. Estar certo nem sempre melhora as coisas. Foda-se. Diga isso às pessoas que salvou. Se matarmos o Khan e expulsarmos os mongóis, existe a chance do seu tio te perdoar? Não preciso do perdão do Lorde Shimura. Você não se arrepende de nada. Seja como for, o perdão dele não vai mudar quem eu sou. Ele acha que corrompi você. Fiz minhas próprias escolhas. Mesmo sabendo o que me custaria, eu faria tudo de novo. Até se o Shogun me apontar como traidor. Estamos perto do templo de Jogaku. Há uma vila pesqueira no lado. Podemos vasculhar o território por lá. Deixe os cavalos aqui. Nós vamos a pé. Melhor aqui que essa égua, véia. Toda podre. A mata aqui é espessa. Isso é bom. Para nós e para os mongóis. O mais seguro deve ser ir ao templo por um campo aberto. Ou um lago congelado. Sinalizador. Para alertar o templo de um ataque. Eles têm prisioneiros. Vão morrer congelados. Vamos libertá-los. Cuide da vida. Depois vamos ao templo. Mano, é bonzinho de atirar pra caralho nessa porra dessa nevasca. Não tá chegando nada, velho. Vai dar ruim. Eles vão matar os caras, estão muito longe, velho. Nai. Tô com você. Quantos tem aqui? Melhor esperar o inimigo se aproximar. Quem se aproximar? Melhor esperar o inimigo se aproximar. Cala a boca, mané. Não sei o que eu tô fazendo.
Kabum. Kabum. Não, aqui, ó. Ui! Agora sim. Porra, carai. Você está livre. Acho que foram todos. O templo deve estar bem protegido. É bom termos cuidado. Vamos ver com o que estamos lidando. Pera aí, o doida. Não, mano. O que você tá fazendo, maluco? Sai daí. Cadê o resto dos caras que tava aqui desse outro lado? Vou pegar já todo mundo nessa porra. Cadê o resto? Aqui, ó. Esses três aqui. Um, dois, três. Gostosinho. Ó, na fila. Vai lá, faz fila, mané. Pra onde que eu tenho que ir agora? Ô, ventinho. Faz favor, né? Tudo que Deus criou pensando em você. Nós tem loot, hein? Pelo menos isso. Não tá adiantando muita coisa esse monte de loot agora, mas. Arqueiros esperando no lago. Vão nos ver chegando. Podem nos pegar. Vamos trazer eles a tempo. Como? Dispare o sinalizador. Atraia eles pro gelo. Daí a dividir e conquistar. Deixaram explosivos no gelo. Podemos usar isso contra eles. Fique vigiando. Vou atrair eles. Só que não, né, Phil? Vamos fazer o bagulho inteligente. Melhor esperar o inimigo se aproximar. Não, mano. Mira o bagulho, irmão. Melhor esperar o inimigo se aproximar. Vamos fazer o bagulho no stealth, irmãozinho. Melhor esperar o inimigo se aproximar. Meu Deus do céu. Tá bom, vamos do seu jeito. Vamos chamar todo mundo, que nem doente mental. Isso vai atrair eles. Melhor voltar pra luta. Melhor esperar o inimigo se aproximar. Vamos pegá-los. Sai da frente, ô retardada! I don't know.
Pegamos os desgraçados. Vamos pra pagoda. Porra, virou um buracão pelo menos aqui. Só tinha mais bagulho aqui pra explodir. Temos que planejar o ataque com cuidado. A cascata está congelada. Podemos subir e entrar por trás. Bom, primeiro vamos entrar aqui nessas casas velhas, vamos ver o que tem. Friaca. Olha que loucura, mano. Tudo que Deus criou pensando em você. Mano, perdendo muito loot, velho. Tá pegando tanto de gente, velho. Mano, é um tanto de maluco, velho. Eu pensei que o bagulho tava suave, ó. Cadê a mina? É meio songamonga também, né? Só o comandante e seus guardas. Se fizerem ele sofrer, eles vão fugir. Vem comigo. Aí, vem comigo. Ah, mano. Ah, tá de brincadeira. Morre aí, vai, mano. Porra, mano. Caralho, velho. Mano, depois que eu já soltei a porra do especial, o bagulho vai e falha, mano. Como é que pode, mano? Que merda, cara. Caralho, mano. É a mesma coisa. Ah não, de novo, cara! Como é que me acertaram, mano?
Tá de brincadeira, mano. Deixa o refém morrer, mano. Vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, mano. Que porra do caralho. Ah, mano. Tá de brincadeira com a minha cara, caralho. Que porra é essa, irmão? Porra, me acertou no alto, mano. No alto. Caralho, mano. Que mira do caralho. Tecnoshi. Vai tomar no cu. Caralho, mano. Que merda do caralho, mano. Olha lá, esvaziou meu bagulho todo, mano. Ah, esvaziou meu bagulho todo, tô porra do meu especial, filha da puta do caralho. Merda! Ah, pra puta que pariu, porra. Olha que merda! Que bosta, mano. Tenta entrar no bagulho na moralzinha, não dá certo essa porra. Tem que entrar que nem louco, caralho. Você está salvo. Achei que morreríamos escravos. Não podem mais machucar. Será que vivemos de novo? Esse cara vende alguma coisa nova. Não, esse aqui é donativo, hein. Tem alguma coisa aqui? Não posso fazer nada, mano. Ah, eu tenho que libertar aqui para os caras voltar. Calmar um pouco aqui. Davi, mano. Área do conto no cu de quem fez esse jogo. Filha da puta. Fiquei inventando moda, bagulho nada a ver do caralho, bagulho babaca, velho. Mecânica que só atrapalha o jogador, em vez de deixar o jogo cada vez mais livre, tem que inventar alguma coisa pra travar o cara, não sei pra que, mano. Deixa o jogador livre, caralho. Deixa o cara livre, o cara fazer o que quiser na hora que quiser, mano. Não sei pra que essa porra. Um monte de frescura. O cara foi de cara. O que tem aqui? Espero que o fantasma proteja os nossos filhos, assim como protegeu a fortaleza e a Ricalda. Nenhum mongol, muros sólidos. Acho que estamos seguros. Ei. Seu tio fez uma escolha. E eu fiz a minha. Kotun estudou Shimura. Ele sabe lidar com os samurais. Mas ele não sabe lidar com a gente. Nós vamos punir pelo Taka. Por todos. Ah, passarinho.